Tem 27 processos 48.500, 5366, 2012 e 11. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Guarani S.A. de áreas externas necessárias à passagem da linha de transmissão usina termoelétrica Tanabe, derivação da linha de transmissão Votuporanga 2, São José do Rio Preto, na atenção nominal 138 KV, localizado no estado de São Paulo. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Igual ao caso anterior, também uma linha de interesse exclusivo para interligar uma UTE Biomassa com uma subestação de distribuição, e passo direto para o dispositivo de voto. Diante do exposto, que consta do processo é listado, voto pela aprovação de resolução que declara de utilidade pública para fim de instituição de servidão administrativa em favor da Guarani S.A. as áreas de terra necessárias à passagem da LT UTE Tanabi, derivação Votuporanga 2, São José do Rio Preto, localizada no município de Tanabi, estado de São Paulo. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A gente decidiu por declarar de utilidade pública para fins de servidão administrativa em favor da Guarani S.A. de terras necessárias para passar da LT UTE Tanabi, derivação Votuporanga 2, São José do Rio Preto, no município de Tanabi, no estado de São Paulo.